Peguei já um pedacinho de papel, já fiz uma moldurinha aqui, ó. Já marquei aqui, já cortei. Vou pegar essa fita aqui, ó, que é anti-ruído. Fala, turma, Léo Guimarães, esse é o canal do K. Sejam todos bem-vindos. No vídeo de hoje, galera, vou estar mostrando para vocês aqui uma dica simples que para você que tá aí incomodado com alguns probleminha que tem no seu carro, você mesmo pode estar bolando aí uma ideia e dando uma solução para o problema. Se caso você não tem nenhuma ideia aí no momento, você pode vir aqui nessa ferramenta maravilhosa que se chama YouTube. Com certeza você vai encontrar alguma ideia aí para você fazer para estar resolvendo o problema. No meu caso aqui, galera, hoje vou estar mostrando para vocês aqui um pequeno detalhe aqui que me incomoda ainda. É isso aqui, galera, ó. No fato, quando a gente anda aqui, que o carro balança um pouquinho, ó, a chave fica batendo aqui, fica fazendo esse barulhinho chato aqui, ó, qualquer balançadinha, ó. Então, vamos estar bolando uma ideia aqui para poder eliminar esse barulhinho chato aqui. Foi o que eu fiz. Peguei já um pedacinho de papel, já fiz uma moldurinha aqui, ó. Já marquei aqui, já cortei. Parecendo uma meia-lua, galera, aqui. Marquei, cortei com a tesoura. Agora o que nós vamos fazer aqui, galera, pegar essa fita aqui, ó, que é anti-ruído, que é uma fita que um lado é carpete, ó, vocês podem ver, já fiz vídeo falando para vocês sobre essa fita, mostrando para vocês. Um lado é carpete e o outro lado é adesivo. Então aí você pega aí com um papelzinho que você decorou, corta certinho o tamanho. Já cortei, galera, tá aqui, ó. Vou mostrar para vocês, já fiz o corte aqui da meia-luazinha, para ver se nós soluciona aí esse barulhinho chato aí. Pronto aqui, galera, já colei a meia-luazinha de carpete aqui, ó, como eu falei para vocês. Ficou bem bacana. Só uma dica, quando vocês forem cortar aqui, vocês cortam um pouquinho maior para poder ela dobrar um pouquinho nessa quina aqui, ó. Ficar um pouquinho abaixo dessa quina para evitar que essas roelinhas aqui, esse suportezinho aqui da chave fica batendo. Mas ó, olha só, galera, a diferença que deu. Acabou aquele barulho chato, ó, que eu falo para vocês, ó. Que a gente mesmo vai resolvendo as coisas e melhorando nosso carro, ó. Ó. Cadê aquele barulho toque, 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 toque da lata? Que você sabe, qualquer mexidinha do carro, isso aqui fica assim, ó. Beleza, turma? No meu caso aqui eu acabei colocando mais um pedacinho aqui embaixo. Um beralzinho de nada eu coloquei aqui para ajudar. Não pegar aqui na parte de baixo, mas se vocês for cortar, vocês cortam um pouquinho maior. Chega aqui, vocês dobram um pouquinho a ponta. Beleza? Então fica a dica aí, ó, de melhoria em nossos carros aí em casa. Tá aqui a fita de carpete que já mostrei para vocês. Aqui também tá o outro porta-trecozinho aqui que eu fiz, que na minha opinião foi o melhor. Foi a melhor melhoria que eu fiz aqui, foi esse daqui, ó. Esse porta-trecozinho aqui, galera. Ele era tipo inútil, não carregava nada aqui, tudo fazia um barulho danado, por ser parte plástica. Ó, hoje eu carrego o controle do portão, nem se mexe aqui dentro, ó. Parece que não tem nada, faz barulho nenhum. Deixa eu só aproximar aqui para vocês verem melhor como ficou, ó. Já mostrei para vocês em outro vídeo aí, mas para quem não viu, veja. Veja, para quem viu, veja de novo. Olha como ficou bem forradinho. Beleza? Então fica a dica aí. Se inscreva no canal se não é inscrito. Não esqueça o joinha se você gostou do vídeo. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo. Fui!